Ground to cockpit, plan acknowledged. Please call me through the menu when you're ready. Ground to cockpit, tow is driving up. Okay, all doors and hatches are closed, ready to connect. Tow is now connected and the bypass pin is secured. Please release parking brake. Starting pushback now and you may start your engine. Operation complete. Please set parking brake. Disconnecting tow. Please stand by.
disconnect and bypass pin has been removed. Hand signal on your left, sir. See you next time and have a safe flight.
Olá, bom dia. De volta no que é a bordo do voo azul. Acomode mochilas e bolsas abaixo do assento à sua frente e bagagens maiores nos compartimentos superiores. Lembramos que não é permitido fumar a bordo. É proibido por leis internacionais a tentativa de violação ou obstrução dos detectores de fumaça instalados nos lavatórios. De acordo com a ANAC, é necessário que você mantenha seu cinto acinelado sempre que o aviso luminoso estiver aceso ou quando instruído pela tripulação. Aproveite para utilizar o seu celular antes de fecharmos as portas. Informamos que essa aeronave é equipada com filtro EPA. Ressaltamos a obrigatoriedade do uso de máscara durante todo o voo. Desejamos a todos uma ótima viagem. Olá, que bom ter você a bordo de nosso voo azul. Nós preparamos este vídeo pensando em sua segurança durante todo o voo. Para iniciarmos a viagem, por favor, afivele o cinto de segurança, encaixando as extremidades e puxando a tira para ajustar. Para soltar, levante a face externa da fivela. Em caso de emergência, luzes no piso e no teto indicarão as 8 saídas, que são 4 portas de cada lado da aeronave. Olhe ao seu redor e encontre a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Puxe a máscara imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste as tiras. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. Embaixo dos assentos ou dos descansa-braços estão os coletes salva-vidas. No caso de um pouso de emergência na água, vista o colete conforme a demonstração. Apenas infle-o ao sair do avião. Para inflar, puxe as abas vermelhas para baixo ou sopre os tufos. Esta aeronave está equipada com escorregadeiras barco nas portas 1, 2 e 4. Não é permitido fumar em qualquer área do avião. Os lavatórios são equipados com detectores de fumaça. A tentativa ou obstrução destes equipamentos viola as normas internacionais de segurança de voo. Kits de sobrevivência estão disponíveis na cabine de clientes. É importante que todos leiam o cartão de segurança antes da decolagem e sigam todas as instruções de nossa tripulação. Obrigada pela sua atenção e tenham todos um excelente voo. Thank you.